Será que é possível fazer o arqueamento de sobrancelha? Eu sou Diogo Melo e é uma pergunta que eu sempre recebo. As mulheres, elas gostam muito de uma sobrancelha bem arqueada. Vale recapitular como é, teoricamente, fisiologicamente, uma sobrancelha feminina. A sobrancelha, ela tem início de ponta de asa do nariz, canto de órbita seria o início da sobrancelha. Asa de nariz, centro da íris, o ponto mais alto da sobrancelha. E asa do nariz, canto da órbita, o arco final da sobrancelha. Porque se você emendar toda a sobrancelha, ela vai formar uma asa de gaivota. Seria a sobrancelha no formato mais interessante, mais sensual para a mulher. Algumas mulheres têm a musculatura frontal muito potente. E quando elas forçam a musculatura, entram em atividade, essas lombadas, elas vão de couro cabeludo a couro cabeludo. A lombada vai toda a testa. São pacientes hipercinéticas. Pacientes têm muita potência muscular. Se você tentar relaxar toda a musculatura, o músculo frontal é o único músculo elevador. Se você usar muito medicamento para relaxar, ela vai ter uma queda na sobrancelha, ela não vai gostar. Então você tem que usar um intermediário de dose para que ela tenha um relaxamento, mas sem ter queda. E aí você vai ter que, no primeiro momento, relaxar a testa inteira. Você tem que equilibrar aquela musculatura que era hipercinética para trazer num estado de normocinética. E 3 meses depois, aí sim, você faz o tratamento para fazer o arqueamento da sobrancelha, porque você está tratando uma musculatura. Em contrapartida, a gente tem algumas mulheres que a região frontal não tem muito vinco, não tem muita ruga dinâmica e é mais concentrada no meio, na linha medial. E aí você sim pode fazer as marcações para aplicação de toxina para favorecer um arqueamento de sobrancelha. Existem centenas de técnicas para você aplicar. Qualquer livro que você pegar de toxina botulínica vai ter uma técnica descrita. A gente no livro online aborda uma técnica que é mais segura e mais previsível. E o arqueamento vai depender também da quantidade de medicamento e do quilodáltro, da difusão do seu medicamento. Então é mais fácil você fazer um arqueamento seguro com toxinas com alto peso molecular. Fica esteticamente até um pouco mais agradável. Então no primeiro momento eu uso uma toxina de baixo peso molecular para ter difusão e trazer um relaxamento. 3 meses depois eu faço o arqueamento naqueles casos que a lombada vai de canto de inserção de couro cabeludo até outro couro cabeludo. Pacientes normocinéticos eu já promovo o arqueamento na mesma sessão. E sempre lembrar o paciente que pode ter um arqueamento assimétrico e você vai precisar colocar uma unidadezinha na que mais subiu para trazer uma simetria mais interessante. 15 dias é o tempo limite ali para você perceber esse equívoco e fazer um complemento. Se você gostou, quer ver mais vídeos e aprender mais sobre esse assunto, tem um link aqui embaixo e um outro link aqui em cima. Dá uma olhadinha onde que ele vai estar. Clica nele, coloca o seu e-mail nesse cadastro que você vai receber mais vídeos falando sobre toxina botulínica. Um grande abraço.